Salve, salve, nerd, eu sou o Caimento, bem-vindos ao meu canal, você que viu mais um vídeo e hoje estamos aqui para falar sobre Tobey, Andrew e Patrick Stewart, tá? Mas principalmente sobre Tobey Maguire e Andrew Garfield de volta em Guerras Secretas, tá? E olha só, tá aí na tela para vocês quem trouxe essa informação pra gente, tá? Quer dizer, quem vem trazendo essa informação pra gente, né? Como eu falei na live de ontem. Essa história do Tobey Maguire e do Andrew Garfield voltarem só em Guerras Secretas, eu mesmo já vinha falando há um tempo atrás, baseado nos comentários de vários insiders, né? Inclusive um deles era o próprio Daniel RPK, que tá aí, ó, trazendo mais uma vez esta mesma afirmação, tá? E ele falou o seguinte dessa vez: eu tenho certeza que o Tobey, o Andrew e o Patrick Stewart vão voltar, né, vão ter o seu comeback, todos irão voltar em Guerras Secretas. Mas e o Hugh Jackman? Né, ele faz uma pergunta pra galera, deixando a afirmação dele, né, e tacando fogo aí na rede social dele aí, com essa afirmação, né? Tobey, Andrew e ainda Patrick Stewart, né, confirmando que ele volta ainda daqui 3 anos em Guerras Secretas. O que que eu acho disso? De começo, acho que realmente todos vão voltar. Hugh Jackman também deve voltar, tá? Assim como vários outros personagens que eu já venho falando há muito tempo, vai todo mundo voltar. Os Vingadores originais, né? Scarlett Johansson como Viúva Negra, o Robert Downey Jr. como Homem de Ferro, o Chris Evans como o Capitão América e como Tocha Humana, até quem sabe. Todos os X-Men, não só o Hugh Jackman, não só o Patrick Stewart, mas o Ian McKellen também, como o Magneto também, deve voltar, e o resto todo, né? Toda a galera que participou da Marvel algum dia, ou da Fox, né? De qualquer jeito, deve voltar. Mas o mais importante não é uma afirmação dessa, né? O mais importante não é você ter a certeza de que essa galera vai voltar, porque isso daí é um negócio que, igual eu falei, eu já venho falando aqui, por exemplo, nesse canal há muito tempo, né? Se você não sabia disso, se você não sabia dessa minha opinião, dessa minha afirmação, é porque você não é inscrito, porque você não segue os vídeos aí desde No Way Home. Mas desde No Way Home eu falei: o Andrew e o Tobey, eles só voltam para fazer um grande evento, que o próximo grande evento da Marvel seria Guerras Secretas, né? Que daí poderia até ser um Spider-Verse, né, ali junto, mas até agora a gente não teve nenhum Homem-Aranha apresentado nos seus três, né? O Tobey, o Andrew e o Tom. A gente não tem mais Morales, a gente não tem Spider-Woman, não tem Spider-Gwen. Então, né, esse Spider-Verse vai ficar para outro filme, um dia talvez, quem sabe, aconteça. Mas, assim como No Way Home foi um grande evento para o Homem-Aranha, tá? Não tô comparando No Way Home com Guerras Secretas, calma, foi um grande evento para o Homem-Aranha, tá? Foi um grande evento do Homem-Aranha, reuniu três gerações, tanto de heróis quanto de vilões, né? E Guerras Secretas é um grande evento do universo cinematográfico Marvel, tá? E lembrando que o UCM, ele abrange tudo isso, né? Todo mundo que fez parte, que participou ali de algum jeito do UCM, faz parte do UCM agora. O Tom, o Toby, o Andrew, todo mundo faz parte do UCM. Claro que o Tom Holland, ele é da linha principal, né? Do meio-meia, do universo principal. Só que o Toby e o Andrew fazem parte também do universo, até porque eles passaram por aqui. Aí que vem um grande ponto: Guerras Secretas tá deixando claro pra gente, tá? Desde quando se abriu o multiverso, tá deixando claro que a Marvel quer fazer um super evento com vários universos e vários personagens de vários universos diferentes, tá? Um grande evento com vários universos chocando e com todos os heróis de cada universo lutando contra si. Ou seja, podemos ver não só todos esses heróis de volta que eu falei, não só o Tobey, o Andrew, o Patrick Stewart de volta, mas também podemos ver vários heróis que a gente nem viu ainda e que só existem nos quadrinhos, por exemplo, tá? E que podem ser apresentados e podem ser introduzidos em Guerras Secretas, como por exemplo um chute aqui, ó. Eu vou falar, vou fazer um vídeo só sobre isso, né? Claro, tem muito vídeo aí pra vir, pra gente conversar, mas vamos supor que os Jovens Vingadores venham de outro universo, né? E aí eles se juntem aqui depois de Guerras Secretas, porque vai ser um soft reboot, né? E os outros universos estão destruídos e só o nosso meio-meia sobrou. E aí os Jovens Vingadores se formam. Como por exemplo também os X-Men, depois de Guerras Secretas, o gene mutante fica aqui, ronde por aqui, e daí os X-Men são apresentados.
o Quarteto Fantástico, que vai ser apresentado antes ali de Dinastia de Kang, continue também no CM, depois do soft reboot. Os Vingadores se reconstruam, né? Formam uma nova equipe ali e comecem do zero. Então, vai ser um evento multiversal, um evento de vários universos diferentes, juntos ao mesmo tempo, na porrada e com vários heróis aí disputando para ver qual universo vai ficar vivo, né? Essa é basicamente a ideia de Guerras Secretas e é o que a Marvel tá deixando claro que vai fazer, né? Mexer com o multiverso. O nome da saga é a Saga do Multiverso. É, teremos o Kang, que é um conquistador de realidades aí, né? Que tem várias variantes também, vai mexer com esse negócio de multiverso. Então tá claro, tá, que Guerras Secretas vai trazer todo mundo de volta. Tá claro, e se não trouxer todo mundo de volta, vai ser uma grande decepção, tá? Eu já vou avisando. E não é, ai, você tá esperando um grande evento. Guerras Secretas finaliza tudo, né? Guerras Secretas é o grande evento, tá? Então pensa só aquele Doutor Estranho Multiverso da Loucura que vazou na internet. O Doutor Estranho Multiverso da Loucura que tinha todos aqueles personagens. Pensa naquilo. Guerras Secretas vai ser isso vezes 50, vezes 100 vezes, tá? Vai ser o quádruplo disso, são quatro universos desse com várias pessoas chegando. Pô, vai ser muito, muito legal, tá? Aquela batalha de ultimato vai ficar pequena perto do que vai acontecer em Guerras Secretas. E eu não tô hypando vocês à toa, tá? Eu e nem os outros canais no YouTube, nem os outros insiders aí, tão hypando vocês à toa. Guerras Secretas vai ser gigante, vai trazer todo mundo de volta, tá? E tudo que você sempre quis ver, você vai ver em Guerras Secretas. Tá, porque é o fim de uma era, é o fim dessa Marvel, né, agora. E a Marvel vai renascer depois de Guerras Secretas, né? Como eu falei, um soft reboot está pra vir. Então, esperem tudo isso. Esperem Tobey, esperem Andrew, esperem Patrick Stewart, esperem Hugh Jackman, esperem Nicolas Cage como Motoqueiro Fantasma, esperem Blade, tá? Esperem Demolidor, o Homem de Ferro Superior, Quarteto Fantástico antigo, os dois X-Men antigos, esperem todo mundo, porque todo mundo é capaz de aparecer. Esperem até quem vocês não viram ainda, tá? Personagens dos quadrinhos que vocês sempre quiseram ver, podem esperar também, que é bem capaz e bem possível dessa galera toda aparecer. E bom, é isso que eu queria conversar com vocês hoje também, né? Trazendo esse, mais uma vez, essa afirmação do Daniel RPK. Ele afirma, né? Ele tem certeza que o Tobey e o Andrew Patrick Stewart estarão. E o Hugh Jackman não, né? Ele não tem certeza mais de ninguém, né? Ele não nem imagina, né, que pode todo mundo aparecer. Mas beleza, ele trouxe essa informação pra gente, já é uma informação antiga que ele só tá repassando. E eu quero saber agora o que você acha. Você acha também que Guerras Secretas vai trazer todo mundo de volta? Bom, comenta aí abaixo sua opinião, vamos trocar uma ideia sobre esse assunto. Quero saber sua opinião é muito importante pra esse canal. Tá, e se você gostou do vídeo também não se esqueça, deixa o like, inscreve no canal, ativa a notificação pra não perder nada. Muito vídeo bom saindo aí, muita live pra gente conversar também, né, nos próximos dias. Essa semana vai ser uma semana corrida, tem muita coisa pra atualizar vocês. Tô tentando correr o máximo, né, e postando até no máximo 3 vídeos por dia. Hoje já foi 2, pode ter mais um aí, eu não sei o que vai rolar, tô esperando se vai sair alguma coisa nova, tá? Então fiquem ligados, ativem a notificação e se inscrevam no canal, é muito importante. Daqui pra frente tem muita coisa boa pra acontecer. E se quiser ficar informado mais rápido de tudo, é só me seguir nas redes sociais também, tá aparecendo na tela, Instagram e Twitter principalmente, que é por lá que eu tô atualizando vocês de tudo o mais rápido possível, tá? O mais rápido que eu posso. E aproveitando que eu tô falando de rede social, segue o nosso Thumbmaker também, o Mr. Diogo. Vou deixar aí na tela pra vocês o arroba do Instagram e design dele. Então, se você quiser conhecer o trabalho de quem faz as capas do canal, é só copiar esse arroba aí que tá na tela ou na descrição. Beleza? E no mais é isso, vamos trocar uma ideia sobre Guerras Secretas e o que pode acontecer. Comenta aí embaixo, se você não viu, tem um vídeo também falando só sobre Guerras Secretas, a minha opinião do que vai acontecer. Então, vai lá dar uma olhada, vou deixar na descrição. E é isso. Valeu, falou e até a próxima, rapaziada. Fui.